Boa noite, aqui é a Jaqueline de Guarulhos, tentando contato com a estação Rio do Tempo. Rio do Tempo, está me ouvindo? Alô, Boa noite, aqui é a Jaqueline de Guarulhos, tentando contato com a estação Rio do Tempo. Rio do Tempo, está me ouvindo? Boa tarde, aqui é a Jaqueline, tentando contato com a estação Rio do Tempo para fazer um teste. É possível esse teste? Tentando contato com a estação Rio do Tempo. Tentando contato com a estação Rio do Tempo. Eu tenho contato com a estação. Eu tenho contato com a estação. Obrigada pela comunicação, Tiago, e eu vou encerrando o contato. Gratidão. É possível um contato com a estação Rio do Tempo? Contato estação. É possível um contato com a estação Rio do Tempo? Contato estação. Contato estação. Tiago, está me ouvindo? Contato estação. Tiago, está me ouvindo? Contato. Contato. Gostaria de saber se é possível contato com a estação Rio do Tempo. Gostaria de saber se é possível contato com a estação Rio do Tempo. Estação, é possível continuar o teste de ontem? Estação, é possível continuar o teste de ontem? Contato, estação. Contato, estação. Algum recado para mim? Algum recado para mim?
tentando contato com a estação do tempo. Tem alguém me ouvindo? Tentando contato com a estação do tempo. Tem alguém me ouvindo?